Olá, o presidente Michel Temer participou em Buenos Aires, na Argentina, da sessão de abertura da 11ª Conferência Ministerial da OMC, a Organização Mundial do Comércio. Em seu discurso, o presidente Temer destacou a importância do diálogo e do multilateralismo e defendeu o fortalecimento da OMC para o crescimento do comércio mundial e progresso dos países membros. Veja como foi. Sr. Maurício Macri, presidente da República Argentina, Horácio Cartes, presidente da República do Paraguai, Tabaré Vázquez, presidente da República Oriental do Uruguai, embaixador Roberto Azevedo, senhora Suzana Malcorra, senhoras e senhores, senhores presidentes, eu quero dizer, em primeiro lugar, que é com grande satisfação que venho a Buenos Aires para esta abertura da Conferência Ministerial da Organização Mundial do Comércio. Naturalmente, eu também quero agradecer ao presidente Maurício Macri e ao povo argentino a tradicional hospitalidade com que sempre somos recebidos neste belo país. Fiz questão de atender ao convite do presidente Macri para que pudéssemos, os líderes aqui reunidos, transmitir mensagem inequívoca de abertura, de diálogo e de fortalecimento do multilateralismo, como pudemos verificar pelos vários discursos aqui proferidos. Ao longo de décadas, nós construímos um sistema multilateral de comércio que já provou sua utilidade. Um sistema que se mostra fundamental para facilitar e ampliar o comércio e os investimentos. Um sistema capaz de, em momentos decisivos, conter tendências protecionistas. Um sistema, enfim, que é fonte de segurança jurídica, que é espaço eficaz para a solução de disputas comerciais. Hoje, mais do que nunca, há que preservá-lo e valorizá-lo. Comércio e investimentos geram crescimento, empregos, prosperidade. A história já nos ensinou que o isolamento não é solução. É ilusório pensar que o protecionismo seja caminho sustentável para o desenvolvimento ou para o bem-estar dos povos. Quando nos fechamos em nós mesmos, nos fechamos a novas tecnologias, a novas ideias, a novas possibilidades. O que de fato traz desenvolvimento, o que de fato traz bem-estar, é mais e mais integração. E é em nome de mais integração que defendemos a Organização Mundial do Comércio. Há questões centrais para o comércio internacional, que só este foro pode fazer avançar de forma equilibrada e abrangente. É o caso de temas novos na Organização Mundial do Comércio, como economia digital, facilitação de investimentos, pequenas e médias empresas. Mas é o caso também de temas antigos de extrema importância, como o comércio agrícola, um passivo que é urgente resgatar. Senhoras e senhores, o Brasil de hoje deixou para trás a recessão. Nossa economia se recupera, cria postos de trabalho e a produção industrial tem crescido. As taxas de juros recuaram a seu menor patamar histórico. A inflação é a mais baixa em muitos anos seguidos. Estamos levando adiante a ambiciosa agenda de reformas para a modernização do Brasil, o que envolve necessariamente maior e melhor inserção na economia global. Com nossos parceiros do Mercosul, temos resgatado a vocação original do bloco para o livre comércio. Temos progredido em negociações com parceiros expressivos, sempre tendo por marco o arcabouço das regras da Organização Mundial do Comércio. Senhores presidentes, senhores ministros, senhores delegados, nós precisamos de uma Organização Mundial do Comércio forte e capaz de cumprir o seu papel, como vem fazendo. Estou certo que, sob a liderança da ministra Suzana Malcorra
e do diretor-geral da organização, meu compatriota Roberto Azevedo, nossos negociadores trabalharão pelo êxito desta conferência, trabalharão naturalmente pelo sistema multilateral de comércio. Contem com o Brasil. Muito obrigado.